brincando de pega-pega. Mas Matheus, com força. Ah, tá com você então. Para. Foi sem querer. Fogo. Mas, fogo não. Mas você já brincou com quem? Eu tava brincando com a Bibi. Mas com ela Bibi? Tá parada aqui com a pajé. É. Oi, Bibi. Oi, Bibi Cássio. Tudo bem? Eu tô bem, e você? Tá tudo. Olha, vocês estavam a brincar sozinhos? Tava. Só vocês Sim. dois? Aham. E vocês estão apaixonados. Não. Você, o Porco gosta da Bibi. Oi, Cássio. Oi, tudo bem? Olha, acabei de descobrir que o Pocky gosta da Bibi. Dois namoradinhos. Dois namoradinhos. Vão cantar isolados juntinhos. Não. Não? Por quê? Por quê? Ah, porque a gente não é namorado. Mas eu gosto de ti. Eu quero ser daminha que leva a aliança, tá bom? Não, Fox, a gente não vai se casar. Pera que o Fox... O Pocky quer te pedir namoro. Vai, Pocky. Você quer compartilhar peidos comigo? Claro que não, que nojento. Coitado, tá tocando a campainha, galera. Sério? Alguém aí? Oi, Deus. Pera aí, quem é que é? Alguém aí? Deixa eu ver. Olha. Ai, o Porco! Ai, o Porco! Pessoal! Epa! É a Peppa Pig! Meu medo, consegui ver! Peppa! Oi, Peppa! Ai, sai de perto, vocês fizeram demais. O quê? Vocês são muito fedidos. Você que pede, você só a boca. Eu tomo banho na lama todo dia. Eu também tomo banho. Banho na lama? Sim, é muito gostoso. Ah, que nojo. Tá, vem, Peppa. Vem conosco. Vamos entrar. Tá. Meu Deus. Você tem algo pra me comer? Eu tô com uma fome muito Peppa, grande. Peppa, pera, mas primeiro uma pergunta. O que tu tá aqui a fazer, Peppa? Me chamaram pra cá, pra brincar com umas crianças. São vocês as crianças? Sim! Acho que sim, são vocês as crianças! Só venham cá, pessoal! Eu temos que mostrar a coisa à Peppa! Venham cá! Ó, Peppa! Tu sabias que nós temos um desenho na nossa cozinha, teu? Olha! Que legal! Tá bonito? Uau! Sim, bonita, parece eu. Eu! Mas aqui você tá mais gorda. Não, na verdade... Eu sou mais bonita. Na verdade, no desenho ela tá bem mais magra. Quem é gorda é você, Fox! Para de falar mal da Peppa Pig! A Peppa Pig tá bem mais gorda na vida real. Não me chama de gorda, não vamos brincar contigo, tchau. Tá bom, desculpa. Eu chamo gordinha, pode ser gordinha? Leitão! Não. Então, caso, vou chamar ela de leitão. Caso, chama de leitão. Suíno é melhor. Não, tadinha. É a mesma coisa de quando o bebê gigante te chamava de dedo fedido. Tu não gostavas, né? O fedo, cheiro bem, olha só. É. Nossa, que nojo, Pocky. Ó, Pocky. Tu não gostavas quando o bebê gigante te chamava de dedo fedido? Então, mas o bebê gigante nem vinha pra escola direito e ele só sabe dormir. Mas ele sempre te falava isso, então se tu não gostas que te chamem isso, não podes chamar a Peppa Pig de suíno. Tem que chamar só de gorda. Acaso, mas o podemos chamar o menino só de, grande... Podemos chamar caso, só de baleia. O menino grande, ele era de sorte. Menino, quem? O Oreo? Ah, ele era de sorte. Ele era um menino de sorte? Um menino de sorte. Ele é dizia verdade, que ele era. Ele disse. É sério? Sim. Mas ele foi expulso, então não teve assim muita sorte.
Ah, depende, né? Ele falava que ele era bonito. Ah, bonito não era nem um pouquinho, mas eu quero... Tá bom! Ah, oh, Peppa! Tá muito feliz de estar aqui, Peppa! Oh, Peppa! Oi! O que é que nós podemos brincar? Ah, a gente pode brincar de pega-pega, mas olha só, esse menino Pock é igual a mim, um porco. Fica soltando peido toda hora. Tu também solta os peidos? Ele soltava um pouco. Eu não sei peidar! Oh, pois é, olha o meu brinquedo, Peppa! O meu brinquedo é um poico! É tipo tu, igual a ti, olha! É um poiquinho! Olha que fofinho! É um poiquinho! Olha só! Peppa, olha! Olha isso! Quê? Eu tenho carne dos seus parentes! Ai, que dia ótimo! Imagina isso! Tadinha da Peppa! Tadinha da Peppa! Não chores, Peppa! Peppa, não chores! Tadinho de mim! Oh, Peppa! Não chores, Peppa! O quê? Não chores, Peppa! Não ficas triste! Tá, tá bom? Já vamos brincar de pega-pega com a Peppa Pig! Vamos, eu quero! Bora, vamos brincar aqui dentro! Eu não quero! Vamos brincar aqui dentro, porque lá fora talvez... Lá fora, hoje disseram que ia chover! Tá bom, Fox! Vamos brincar aqui dentro! Que esse é o banheiro das garotas! Ah, desculpa! Deixa eu presente, Fox! Eu deixei um presente pra você no banheiro, vai lá! Peppa, vem logo! Peppa, vamos brincar, vamos! Não entra em mim, amiguinho! Vamos! Vamos brincar aqui fora, vamos brincar do pega-pega! A Peppa começa! A Peppa pega! Vamos brincar do Peppa pega! Tô fugindo! Ufa! Tô fugindo! Peppa, ai, Peppa! Ai, Peppa! Au! Vem cá, vem cá! Eu avisei! Começou a chover! Tá chovendo! Só vamos brincar aqui dentro! Vamos brincar aqui dentro, vai! Ah, ufa! Passou! Já? Caraca, hein? Era só pra molhar a cabeça! Ah, tá! Vamos brincar então lá fora! Vem, Peppa! Vem! Não, oh, tá muito molhado! Peppa, eu vou molhar o meu pezinho! Já. Oi? Já percebeste que... Eu vou também, Flávio! Peppa, peraí! Fica aí, tá? Fica aí, já Peppa! Fez... Já percebeste que a Peppa é muito estranha? É muito burra, é lerda, percebe? Demora 4 anos pra vir ter conosco e pra falar, né? E assim... Caso. E ela é tipo, eu não queria falar nada não, mas eu acho que ela é retardada mental. Não, também não exagero, mas é meio lero. Caso, você pode me tirar uma dúvida? Tira. Será que se eu peidar na água sai borbulha? Borbulha não, mas borbulha talvez saia. Sério? Sim. Eu vou peidar e não passar nada. Não, não peido, não pode ir da escola, Pocky. Não. Fica aqui, não pode! Ali tem uma piscina, Pocky! Não, na piscina, não! Não, não! Eu vou acabar cagando na piscina! Peppa, vem com a gente! Para, Pocky! Ô, Pocky, para! Ai, que legal, sai borbulha, Cássio! Sim, tá bom, vem cá fora, vai! Ui, vamos brincar do pega-pega! Que nojento! Vamos brincar do pega-pega, senão vai ficar de noite! E a Peppa não vai brincar conosco! Socorro! Ah, Peppa, tu também sabes nadar! Tu és criança igual que nós! Ô, Peppa, você quer treinar no trampolim? É muito legal! Oh, vamos então, brincar na... Não, não vamos nada, vamos brincar de pega-pega. Ah, não pode. Não, se molhar não, eu quero pega-pega. É, vamos brincar de pega-pega, vamos. Vem, Bibi. Tá, eu vou pegar dessa pista. Tá bom, o Gê vai pegar. 1, 2, 3. Vou pegar, ó. Vai, escondam-se não, fujam. Vai. Vai, Gê! Eu vou pegar, calma aí. Olha aí, tá... primeiro. Peppa! Olê! Olé, olé, olé! Foi pego! Ruizão! Tô bem triste! Ô, senhor Poico! O Gia me pegou! Agora tenho que pegar quem? Quem é que eu pego, senhor Poico? Pega a Peppa Pig, casa! A Peppa Pig tá lá no cão! Ô, ratão, quem é que eu pego, ratão? Pegue a Peppa Pig! Eu peguei o ratão! Pegou não, seu ruim! Bora lá! Tá na minha 3, 2, 1! Tô pegando! Oi. Peguei a Peppa Pig! Peppa, débil! Ô, Peppa, por que tu és tão lerda, Peppa? Eu só tenho lerdeza na cabeça! Agora é Peppa! Go, go!
É pra... Não, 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 foge, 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 foge. Meu Deus do céu, a Pepa tá aqui atrás de mim. A Pouca não pode matar o Pouca. Pouca. Você dirige Pouca, para com o carro. Para com o carro. Vai, devolva o carro. Muito bom, você vai embora daqui. A tia Miss não pode. A tia Miss não pode vir. Meu Deus. Au. Me volta. Aqui, ó. Ah, tá. Vamos lá brincar. Ó, Peppa. Desculpa, eu sou meio... Essa Peppa... Ah, não tô... Essa Peppa... Não tô gostando desta Peppa. Esta Peppa é chata. Não, acho que essa Peppa vai ficar boa num prato. Não, não, mas eu acho que ela não quer brincar com a gente. Eu acho será que a Peppa só é legal nos desenhos? Ela parece que é só legal nos desenhos. Ela não quer brincar conosco. Não quer ela mais no chão da cozinha. Ela não é de sorte. Eu vou dormir, não quero mais saber dessa Peppa. É muito chata. Eu também não gostei muito da Peppa. Eu acho que eu vou pedir pra tia Miss pra mudarem o chão da cozinha. Não gostei. Volta o Pablo! Eu gosto do Pablo. Eu vou comer picanha. Tchau pra vocês. Eu vou comer uma carne de porco bem assada. Cá, sai daqui, cá, Peppa. Eu não quero mais falar contigo. Vem cá. Pera, vem o cá, pessoal. E se nós cozinharmos a Peppa? Não, deixa. E botar uma maçã na boca dela. Ô, Bibi, mas ela não gosta de nós, então ela não é coitadinha. Mas a Peppa tá triste, olha aqui. Ô, Peppa, vem cá. Olha, quero te mostrar aqui um mas forno. Você quer virar bacon? Eu quero te mostrar um forno que é muito bom. Vai embora. É um forno que faz uma carne muito boa. Vem cá, Peppa. Vem cá. Não fujas, Peppa, vem cá. Não fujas. Vem cá conosco, vem cá. Bebê, minha... Cássio! Ah. Não pode fazer isso, a tia Miss vai deixar a gente de castigo 2 semanas. Ah, mas era bacon de Peppa. Tu não queres comer bacon de Peppa? Eu não vou ficar eu aqui. Quero, Miss, não, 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 Peppa! Peppa, não fujas, Peppa! Vem cá, Peppa! Não, tu vais embora! Não, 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 embora, Peppa! Peguei a Peppa, pessoal! Peguei a Peppa! Peguei a Peppa! Vem cá, Peppa! Vem cá! Nós não podemos sair da escola. Quero ir lá. Vamos pegar a Peppa, mãe! Pega a Peppa! Pega a Peppa! Pega! Ai, ela fugiu! Ela fugiu! Bebê, bebê! Não pode ir muito longe, vai! Aff! Aff! Cássio, olha isso, Cássio, olha isso, bebê Cássio. Eu vou arremessar um pedaço dos familiares dela, olha lá, pra ela. Meu Deus! Bebê Cássio! Muito forte. Bebê Cássio, vamos brincar de quem dorme mais rápido? Gente, olha o que é uma boa ideia. Tem picanha hoje? Hoje vamos comer picanha? Vamos, e depois a gente pode brincar pra ver quem dorme mais rápido. Boa ideia, bora! Vamos brincar de quem dorme mais rápido. O quê? Olha o que a tia me deu. Ela falou que é sobremesa. Ninguém liga. Morango com chocolate. Não vou te dar. Não vai, quero. Vai. Eu vou guardar o morango com chocolate pra depois do almoço. Vamos, pessoal, vamos almoçar picanha.